Salve galera! Está tudo suave com vocês? Sou Uri Schuder. Galera, agora eu vou curtir atividades de SPE jogando SARSPAR. Para começar, galera, é necessário criar um perfil. Vou digitar aqui meu nome. Pronto, e Schuder. Agora eu vou vir aqui em opções e vou diminuir o volume da música para não ficar mais alto do que minha voz. E agora também vou diminuir um pouco o volume dos efeitos sonoros. Tá bom? Prontinho. Bora dar play. Não vou avançar agora não, galera, para poder quem quiser ler, né, esses textos, desde que saiba falar em inglês, possa ler. Agora sim, vou avançar. Vejo, galera. Agora são em continentes diferentes em relação ao game anterior que eu joguei, o Salon, né? Melhor dizendo. Vou jogar esse primeiro aqui. Agora sim, bora começar. E aí, Sally? Ah, galera, vou pular aqui o tutorial porque eu sei o que tem que fazer. Geralmente, primeiro serviço aqui na sauna. Vem pra cá, ô Sally. Ah, imaginei que fosse. E agora é a máscara facial. Eu acho que é esse serviço, tá, galera? Estou apenas deduzindo os nomes de alguns serviços, né? Porque eu não sei o nome de todos eles. Só sei o nome de alguns. Se estiver errado, galera, podem me corrigir aí. Quem souber, deixa nos comentários aí os nomes corretos dos serviços. Ah, massagem. Esse não tinha como errar. Não tinha como errar, no caso o nome. O salão já fechou. Ah, pensei que ia direto para o caixa. Essa foi. Prontinho. Finalizei a primeira etapa e superei o nível expert. Atendi, acho que foram 6 clientes. Isso mesmo. Primeiro sempre é fácil. Ah, agora e as compras? Eu vou comprar aqui. Tô com 594 conto. Ah, vou comprar logo você. Pra deixar duas saunas. Pronto. Não tem como comprar mais nada. Finalizar. Acho que é a vendedora, se não me engano. Ela quer vender os serviços dela. Eu acho que é isso. Acho que é a loção. Algum tipo de loção, sei lá, shampoo, condicionador, não sei. É só clicar no que eu quero. De novo nesse. Esse agora. Ah, tá, tem que ver essa barrinha aqui, galera. Se a barrinha estiver verde, aí eu pego os itens, aqui os produtos, de acordo com as barrinhas. Nessas barrinhas aqui, ó. Que é aí que vão vender mais. Agora lembrei. Novo cliente. E aqui isso ficam os produtos da vendedora. Que estão bem aqui, ó. Nessa coluna aqui, ó. Ah, não, é pra cá que ele quer vir. Vem pra cá, Sally. É Sally, galera, mas tem o costume de falar Sally. Ah, foi lá, o cliente pegou dois produtos. Valeu.
Vai pegar também, ó. Foi pegar também. É mais grana que eu vou receber. A ação não está cheia? Agora não dá mais. Não, vem pra cá. Ah, já fechou o salão. Mas pelo menos tinha aqui um assento disponível. Mas não deu tempo de entrar mais um ou uma cliente, não. Que absurdo. Fui garfado. Já tinha um assento ali disponível antes do salão fechar. Antes do estabelecimento, né, galera? Porque eu falo salão por costume mesmo. De ter jogado recentemente o Salon. E acabo falando que é salão, mas não deixa de ser um estabelecimento comercial. Ah, superei de novo o nível expert. Atendi quantos clientes agora? 7. Um ou uma a mais. Com os produtos que eu vendi. Que foram vendidos, né? Comprados, né? Na verdade. É, não deixa eu ter vendido, né? Já que eu comprei da vendedora e revendi. É, eu comprei da revendedora, né? Acho que é isso. Não, ela é vendedora e a Sally, que é a revendedora. É isso aí. Agora, veja aqui qual produto que está em alta, no caso, por causa do clima. É esse aqui, que são os produtos na cor amarelo, que só tem esse aqui. Então, vou comprar só ele. Pronto. Dá para poder melhorar alguma coisa. Deixa eu ver se tem como melhorar ela. Não tem. Tem como comprar essa outra aqui, essa outra mesa aqui. Comprei. Isso é que é a mesa, não sei o nome disso. Deve ser mesa. Bora finalizar e abrir o estabelecimento. Um salão de SPA. É SPA, galera, mas eu falo SPA em português mesmo. Imaginei que a primeira cliente fosse aqui. Ou o primeiro, né? Ué? Ai, pensei que ela ia embora. Esqueci que ela foi lá pegar o produto. Ah, novo serviço, galera. Colocar pedras nas costas pra relaxar. Deve ser pra relaxar, sei lá. Massagens. Vai querer também as pedrinhas? No caso, uma das pedras? Não. Só quis pagar mesmo. Boa, Sally. Você tá muito lenta. Ah, o salão já fechou. Não tinha como pegar mais um, uma cliente. Arrastar pra cá. Não tinha como arrastar porque as saunas estavam ocupadas. Esse barulhinho, galera, me faz lembrar do som da voz do Pato Donald. Quando eu for aqui fazer esse serviço desse cara aqui nessa cadeira amarela, vocês irão ouvir. Ai, vai diminuir aqui o coração. Vai lá, deixa diminuir o coração não. Isso. Diminuíram? Nem sei. Não, vai pra lá, vai. Antes que diminua o coração contigo. Ah, diminuiu não, ó.
Beleza? Não, é, acho que é dessa aqui, ó. Ah, galera, ouçam só quando fizer o serviço nesse cara aqui. Já superei o nível expert. Ouçam só o barulhinho, parece ser a voz do Pato Donald. Ah lá! Ai, ai, tá, né? Consegui vender todos os produtos aqui, ó. Os clientes compraram todos eles. Atendi quantos? De novo, 7 clientes. Ah, vendi todos os produtos. E a minha vendedora? Agora são produtos na cor azul. Vou pegar um de cada. Dois de cada, melhor dizendo. Eu ia pegar um de cada. Um e um. Mas acabei pegando dois, depois mais dois. Daria no mesmo, né? 1.298 só. Pra poder melhorar aqui. Fazer, comprar um uniforme pra poder fazer a sala e ir mais rápido. É 1.500, então eu não vou comprar nada agora não. Pra poder fazer com que ela fique mais rápida. Finalizar aqui o serviço. Nova cliente. Bora lá, Sally. Ah, tem que esperar as clientes, galera. Comprar aqui, pegar os produtos. Esqueci. Mas já quer logo atender logo? Olha lá, fui pegar o produto. Valeu, carinha. Ai, não. Isso. O som, galera, do Pato Donald. Ó. Rapidinho, ó. O som do Pato Donald. Gostei do som, galera. Rápido, vai fechar o salão. Ah, mas dá tempo não. Pelo menos temos um centro aberto ali. Disponível, melhor dizendo. Fechou. Ah, não vai entrar mais nenhum cliente ou nenhuma. Todos os produtos aqui foram pegos, foram vendidos. Vai querer pedrinha nas costas? Não. E você, vai querer pedrinha nas costas? Também não. Essa aqui que é. Toma uma pedrinha. Pronto, bora finalizar. Thanks, Sally. Superei de novo, galera, o nível expert. Atendi quantos clientes? 7 de novo. Todos os produtos foram vendidos. Novo produto, galera. Olha lá, apareceram novos produtos. Na verdade são dois, não só não. E é justamente ele que está em alta. Então, dois desse e dois desse aqui. Ah, agora sim, 2.378 conto. Vou comprar aqui o uniforme para ela. Para ela ficar um pouco mais rápida. Vou comprar aqui
Isso aqui é o que mesmo? Ah, máquina de café. A claridade aqui não deixou eu ver, galera. O que seria? Colocar o café pra fazer. Vem. Vem de lá pra cá, isso. Quer pedrinho? Quer? Vai esperando. Rapidinho. Ai, fechou. Não deu tempo de eu fazer antes. Mas consegui pelo menos fazer com que... Fiz não, né? No caso, os clientes compraram aqui todos os produtos. Pegaram, né? Pra poder comprá-los. Receber logo o pagamento dessas duas antes que diminua o coração. Vai querer pedrinha não, né? Não. E você, vai querer pedrinha também nas costas? Também não. Esqueci até de ligar a cafeteira de novo. Superei de novo no nível expert. Atendi de novo 7 clientes. Sim, de novo 7 clientes. Todos os produtos foram vendidos. Completei o primeiro salão de beleza. Beleza, galera, vou avançar não. Quem souber falar inglês, possa ler. Agora sim, vou avançar. Completei o primeiro salão de beleza com tudo, com todos os níveis expert superados. E agora, galera, posso escolher aqui qual dos dois próximos estabelecimentos que eu irei fazer, jogar, né? Um desses dois aqui. Vou dar ordem aqui, vou primeiro nesse aqui, pra depois ir nesse. Bora dar play. Ah, nova cadeira. Penso nem duas vezes em comprá-la. Comprei logo. Ah, tem que chegar a 3 mil pra poder melhorar mais ainda a sala, deixar ela mais rápida. Tem essa funcionária aqui, 2.000 conto. 4.000. 4.000, 3.000 também. 3.000 também não, 3.000. Ah, vendedora. Já esqueceu, galera, de comprar os produtos com ela. Tem esse aqui, que tá em alta, e esse outro aqui. Os azuis e os laranjas. Eu só tem 4 espaços disponíveis. Vou comprar um de cada. Pronto. Agora sim, bora abrir esse novo salão SPA. Maneirão. Tem dessa pedra decorativa aqui no meio. Agora tem esse outro serviço aqui. Eu acho que é hidromassagem, se não me engano. Aqui, ó. Fazer um cafezinho. Não. Ai. Volta aqui. Quack, quack.
Hã? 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 Ai, tem que liberar a hidromassagem. Hã? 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 Ah, o salão já fechou já. Aqui os pagamentos desses clientes. Tem um cliente aqui. Acho que diminua o coração. Receber logo o pagamento desses clientes. Já tá diminuindo o coração, né? Ainda bem que não diminuiu. Ah, esqueci de ligar a cafeteira. Agora que eu apertei para poder ligar. Ainda bem que não foi preciso usar um cafezinho para poder aumentar o coração de um dos clientes. Superei o nível expert. Atendi um cliente ou uma cliente a mais. Todos os produtos foram vendidos. Dá pra comprar aqui? Não. É, vou direto pro... Ah, comprar mais um cafezinho. Dá pra comprar outro? Não dá, mas não vou comprar não. Quero comprar aqui mais uma roupa pra poder melhorar a velocidade da Sally. Ah, tem um incenso ali, ó. Ah, esqueci, galera. O jogo já me avisa que tem que comprar aqui os produtos com a vendedora. Não tem como sair sem comprar. Que bom, né? Porque eu tinha esquecido. Agora é azul e amarelo. Pronto. Agora sim. Vou colocar logo a cafeteira para fazer os cafés. Novo cliente. Não, vai direto pra lá. Isso. Você também. Vem direto pra cá. Já me adianto logo. Agora pode ir lá comprar o produto. Pegar o produto pra poder depois pagar, né? Aí, café, vem junto com a mãozinha. Isso. Deixa eu receber logo esse pagamento aqui. Thanks, Sally. Hã? O salão já tá fechou já? Ah, vai diminuir o coração ali. Acho que sim, galera, de colocar o café pra fazer. Os cafés. Normal. Tem que voltar a me acostumar. Por hoje tá esquecendo de fazer os cafés. Diminuiu aqui mais um coração também. Diminuiu outro ali.
Fazer o quê, né? Toma aí o coração. Toma também. Vem pra cá, apressado. De novo, esqueci aqui de... De ligar a cafeteira. Liga logo e já vou receber os pagamentos desse cliente e desse outro aqui, que vai vir. Pronto. Ah, não. Vem pra cá. Ai! Não consegui arrastá-lo. Agora sim. Tomem cafés, seus apressados. Vem pra cá, antes que diminua seu coração. Quer pedrinha nas costas? Quer? Vai também quer? Receber logo os pagamentos aqui. Prontinho. Superei de novo o nível expert. Atendi de novo 8 clientes? Sim. Todos os produtos foram vendidos? Ah, galera, agora é dividido por dia, igual que eu lembrei. Agora eu vou pro terceiro dia. Olha lá. Terceiro dia. Agora que eu reparei e lembrei. Tem como comprar? Tem. Comprar logo aqui o uniforme. Ah, não. Antes de comprar o uniforme, comprar essa outra hidromassagem. Comprei. Mesmo assim, dá pra comprar o uniforme pra ela. Que beleza. Tô com bastante, estava com bastante grana. E agora são os amarelos. Comprar os 4 amarelos. Pronto. Bora abrir de novo o salão. O salão de SPA. Lembrei de colocar os cafés para fazerem? Não, para cá. Ai, queria arrastá-lo, mas não deu tempo, não saiu. Ah, o serviço que acabei de fazer não tinha saído da tela. Café também? O salão já fechou? Vai pra lá. Você também? Fazer café. Toma também. Receberá o pagamento desses dois. Fiz de novo o café. Ah, já só está com 2 corações aqui. Que absurdo. Que menina apressada.
céu, hein? Ela vai querer também pedrinha nas costas. Bora pro caixa, vai. Isso. Você também. Ai, não. Ai, consegui dar um cafezinho antes de receber o pagamento. Estão cheios. Corações cheios. Super nível expert de novo. Que beleza. Atendi quantos clientes? 8 de novo. Vendi todos os produtos. Quarto dia. Agora são 6 mil. Comprar mais cafezinhos. Só deu pra comprar mais um? Ah, tem que comprar também aqui, ó. Comprei. Não tem como comprar mais. Agora só azul. Dois de cada. Depois, galera, vai aumentar aqui os espaços. Agora só tem 4 espaços pra poder vender os produtos. Depois vai ter mais produtos, espaço pra poder comprar mais produtos, poder revendê-los. Nova cliente. Ah, vem pra cá também. Ela vai querer pedrinha. Você vai querer pedrinha também? Não. Hã? Toma café. Toma também. E toma também. Rápido, vem. Logo pro caixa. Antes que feche o salão. Acaba logo. Hã? Vem pra cá. Hã? Hã? Ai, entra mais um cliente ou mais uma cliente. Não entrou. Toma café. Toma também. E toma você. Hã? Apressada. Hã? Preciso, galera, urgentemente de contratar os funcionários. Senão eu vou ficar passando perrengue aqui. Tem que ter uma cliente. Uma cliente não, uma funcionária. Acho que é um funcionário que fica aqui e fica uma funcionária ou um funcionário também aqui. Acho que aqui é o único lugar que não tem funcionário. Vai colocar o café pra fazer? Já estão diminuindo aqui os corações. Recebo logo o seu pagamento. Já vai diminuir o coração ali. Toma, toma e toma.
Se eu colocar essa cliente em cima dessa outra aqui. Não tinha visto que aqui já estava ocupado. Vamos lá pro caixa, vamos, apressadas. Toma café. Você, precisa de coração? Não. Precisa de café, né? Poder aumentar o coração. Não precisava. Superei o nível expert. Não superei, galera. Nível expert. Mas não tem problema, mais importante é avançar. Atendi de novo 8 clientes. Todos os produtos foram vendidos. Ah, esse aqui eu acho que é o nível maior. É, isso aqui é o nível expert. É, expert não, perfect, se não me engano. Tem aquele coração. Tinha até aparecido, mas aí eu não me liguei na hora. Tinha aparecido, se não me engano, tinha aparecido escrito perfect. Agora são os laranjas. Vou comprar aqui mais uma revista. Apesar que eu nem usei, né? Vou comprar aqui mais um café. Dá pra comprar? Não dá, não. Que bosta. Também não. Ah, vamos direto pro salão. Abrir logo. Toma aí. Toma também. E toma. Rápido, salão já vai fechar. Vai pra lá. Ah, fechou. Não deu pra poder trazer mais um ou uma cliente. Toma café. Toma. Toma. Vamos lendo revistinhas aí. Ah, apressados. Já vai diminuir o coração. Não, é você. Agora sim. Já vai diminuir aqui o segundo coração. Toma. Vai diminuir não. Apressado. Thank you, Sally. Apressada também. Tomar o café mesmo dentro da sauna. Acho que eu vou precisar fazer mais cafés. Espero não precisar. Thank you.
vamos conseguir superar? Nível Express? Superei! Beleza! Atendi de novo 8 clientes. Uma mais. Um ou uma mais. Opa, agora viu, galera. Apareceu lá, Perfect Score. Vendi todos os produtos. Apareceu o coração lá, Perfect Score. Pra quem quiser ler, desde que saiba falar inglês. Agora eu vou avançar. Bora para o terceiro local, né? Aqui no mesmo continente, esse mesmo continente. Que é esse aqui. Esse primeiro. Esse terceiro local, que é Nova York. Primeiro dia. Ah, aumentou, galera. Olha lá. A prateleira aumentou. Não é isso? Uai. Aumentou não, continuou com 4. Ah, acho que eu tenho que comprar. Ah, tem que comprar. Tem grana pra isso? 3 mil. Tem 1000 pontos só. Comprei. Pronto, agora vou comprar mais produtos. Agora é tudo amarelo. Amarelo só tem esse aqui? Ou tem mais um lá pra baixo? Tem mais um pra acabar baixo? Que é mais caro. É. 5 conto a mais. Ah, como só tinha 4, vou pegar esses outros, comprar esses outros 4 aqui. Pronto. Não tem como comprar nada pra você. Mas o café tem? Tem. Não, 2.400. Tá perto. Não vou não. Comprar aqui logo a última revista. Não, faltava mais uma. Achei que fosse a última. Abriu o salão. Maneiro, galera, esse novo salão. Novo salão SPA. Agora tem essa lareira aqui no meio. Show de bola. Toma café, valendo revista aí. Toma também café. E também a revista. Dá pra ler a revista aí dentro? Não, é aquele demais, né? Toma café, valendo revista aí. Ah, o salão já fechou? Ah, novo serviço, galera. Ah, tem que colocar. Acho que são sachês aqui dentro da sauna. Sauna não, sauna aqui em cima. Da hidromassagem. É verde que você quer, toma. Ah, galera, vamos me lascar. Tem só 2 corações aqui. Vai diminuir ali, vai ficar também com 2. Que bosta. Só tá com 1 só. Que bagaça. Bora dentro da revista aí, vai. Você também. Toma café antes que você vá embora. Você também. Tá no último coração. Não, penúltimo. Que bosta, galera. Espero que ninguém desista, não. Toma coração. Toma também. Toma, antes que diminua o seu coração. Ah, era você que tinha que ir. Dei mole. Tô olhando pra geral pra ver se
Alguém precisa de coração? Todos precisam. Ah, essa menina aqui tá com um coração só. Que bagaça. Vem cá, café. Toma. Aí ela resolveu pegar ali o produto. Deu um cafezinho pra ela e ela foi lá pegar o produto. Diminui o coração não, bagaça. Vem cá, apressada. Toma café. Toma. Ah, vou receber logo esses aqui. Já faço logo o café. Quem precisa que tá com menos corações? Você. Aqui você. Você também. Recebo logo e também faço logo o próximo café. Os próximos cafés. Recebeu logo, já faço de novo mais cafés. Ah, já tá com a revista já. Não, você. Ia confirmar errado. Aqui, pedra nas costas. Quer? Você também quer? Aqui, pedrinha nas costas também? Quer também? Ai! Diminui não, agora que diminuiu. Não tinha diminuído antes não. Tá cheio. Ah, galera, lembrei. Aqui que não tem, vai ter funcionário não. O funcionário é aqui que vai ter. Aqui, aqui. E eu acho que vai também ter aqui no café. Em geral com os corações cheios. Não consegui. Ah, consegui superar o nível expert. Que beleza. Achei que não fosse conseguir. Ah, nível expert. Ah, nem vi, galera, a quantidade de clientes que eu atendi. Acabei avançando sem ver, mas não tem problema não. O mais importante é que vocês viram. E vendi todos os produtos. Todos os produtos foram vendidos. Bora para o segundo dia. Ah, tem agora os sachês também. Eu acho que já tinha antes, sendo que eu não tinha reparado. Comprar um de cada. Comprar esse aqui para poder aumentar um coração dos clientes. E comprar esse outro aqui para poder relaxar os corações deles. Deixá-los calmos. Tranquilões. Não tem como comprar. Não tem não. Também não tem como comprar. Agora é o azul. São 8 que eu posso comprar. Para cá para baixo tem mais? Não. É, daqui para baixo, galera, são os produtos mais caros. Aí é melhor comprar os mais caros, porque os clientes vão pagar mais caros, né? Obviamente. Bora abrir de novo o salão. Novo cliente. Já entrou logo o novo cliente. Vai. Isso. E também. Tem que distribuir café para geral e fazer um café.
Senão eu vou me enrolar que nem me enrolei anteriormente. Então. Fazer logo o café? Valendo a revista aí. Você também. E você também. Toma café. O salão já fechou. Toma café também. Também. Ai, tinha que ter dado pra ela aqui. Thanks, Ali. Valendo a revista aí, o apressado. Você também. Ô, apressadona. Aumentou o coração pra geral? E agora deixá-los relaxados. Thank you, Sally. Vai pra lá, apressado. Pra cá, apressado. Thanks, Sally. Ninguém mais precisa de café? Você. Antes que ia diminuir o coração dela. Tá diminuindo o coração lá. Toma. Aqui também. Diminui aqui também. Diminui o coração ali. Outro. Vai logo pro caixa, isso. Sally? Diminui aqui também. Ninguém precisa de café? Todos estão com os corações cheios? Consegui superar aqui o nível expert? Ah, vou sim, consegui. Olha lá, tá pertinho. Consegui. Superei o nível expert. Atendi quantos clientes agora? 10. Opa, perfect score. É justamente isso que eu tinha falado duas vezes anteriores. Depois de ter visto, né? Depois de ter mostrado. Vendi todos os produtos. Coraçãozinho. Terceiro dia.
em Liberty Spa. Olha lá, apareceu o nome. Cadê o nome? Cadê o nome? Ah, agora apareceu, olha, Liberty Spa. O nome tava saindo, só pra poder me contrariar. Pra agora aqui, 3 mil e pouco. Mais um café. Dá pra comprar a revista? Não dá. Ah, tem que comprar aqui os produtos. Agora são laranja. Tem mais caro? Não. Só tem esses quatro aqui mesmo. Esses outros quatro aqui. Agora sim, bora. Abriu o salão. Tô clicando ali em cima. Prontinho. Não, vai lá não. Ai, queria arrastar o Luante dele. Ih, mas não deu. Toma café. Toma também. Não, você. E agora você. Rápido, antes que o salão feche. Hã? E você? O salão fechou? Não. Ele não fechou não? Ah, é você. Ah, agora fechou. Toma café. Toma. O que mais tá, precisa? Você? Não. Quer diminuir mais outro coração? Toma aí. Vocês três aí vão lendo revistas? Lendo a revista, né? Que é só uma revista só. Distribuir aqui café. Como eu tô aqui perto da cafeteira, aí eu vou colocar logo pra fazer os cafés. Já recebe o pagamento dessas aí. Essas duas frentes. Pronto. Ai, achei que ele fosse embora. Tomei um susto. Não, você só tá com o coração apressado da bagaça. Ia falar um palavrão, galera. Como eu não falo palavrões no canal, evito de falá-los. Só quando tô muito bolado. Eu preferi falar bagaça. Toma aí, ô apressado. Fazer mais café. Os apressados aqui estão cheios de pressa. Doido pra poder ir embora. Eles nunca devem ter ido a um spa. Não, você não. Você vai diminuir o primeiro coração agora. Você que tem menos corações. Toma aí. Agora toma aí, já que acabou de diminuir o coração. Toma também. Ai, você só tá com dois. Agora tá com três. Os caras são mais apressados do que as minas. Vai entender. Não. Não tinha clicado. Acabei clicando fora. Toma. Ah, esse aqui só tá com dois corações. Toma também. Thanks, Sally. Esse jogo, galera, é de pura estratégia. Se eu fizer alguma estratégia errada, vai dar ruim. Thank
Thank you, Sally. Aquele é pedra nas costas? Não. E você pra cá? Antes que diminuísse o coração. Vai pra lá apressada. Vem pra cá você, vai pra lá apressado. Ok, pedra nas costas? Quer? Toma. Vai diminuir o coração aqui, ó. Já tá piscando. Diminuiu. Toma café. Toma. Toma. E toma de novo. Vou fazer mais café, que já diminui o coração aqui. Já vai diminuir outro aqui. Uau. Eu não sei, galera, se essa parada que eu acabei de dar esse cara aqui, aquela bola aqui na hidromassagem, se é apenas aromatizante na água. Ai, aumentou o coração pra geral, tinha esquecido. Não sei se é um aromatizante ou se é algum sachê que faz. Espécie de sachê, sei lá. Algum produto que faz com que relaxe, né, o corpo do cliente. Do ou da cliente. Já vai diminuir o coração aqui, apressado. Diminuiu. Toma um café. Vai diminuir aqui também. Do outro irmão gêmeo do irmão gêmeo aqui dele. Apressado também. Já diminuiu. Como é o irmão gêmeo? Esse achei aqui, ó. Não sei se é apenas aromatizante ou se é algum produto que poderia relaxar o corpo ali na água. Imagino que seja para poder relaxar o corpo. Acalmar seus corações. Vai pro caixa isso. Acho que não vou conseguir superar o nível expert não. Tá muito longe. Consegui! 68 pontos a mais. Consegui superar. Atendi quantos clientes? 10 também. É perfect score. Que beleza. Vou ganhar um coraçãozinho. Vendi todos os produtos. Quarto dia. Ah, vou contratar logo essa funcionária aqui. Aí não preciso ficar fazendo café. Ela vai ficar fazendo pra mim. Contratei. Azul. Tem mais algum azul aqui? Que seria mais caro? Não. É, tem que ser vocês quatro. E mais vocês quatro. Pronto. Bora abrir o salão. Nova cliente. Já vem logo pra cá pra cima. Quer funcionar fazer o café lá. Já colocou a cafeteira pra poder fazer os cafés. Pedrinha de costas, vai. Toma café. Toma também. Toma. Toma pra você. E toma você também. Revista. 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 Você vem pra cá. Rápido, salão fechar, não vai dar tempo não. De colocar mais um ou mais uma cliente lá dentro do salão. Fechou. Deu tempo de colocar mais um cliente. Entrou mais esse cliente aqui. É?
Sally. Hora de distribuir café. Cafés. Já que são quatro agora. Ah, é você que tá com coração a menos. Aumenta o coração pra geral. Não, vai diminuir o coração não. Aqui vai diminuir. Vai diminuir logo. Isso. Vai diminuir agora aqui. Ai, soltei antes. Toma. Já arrastei logo esse antes que diminuísse o coração. Aqui é pedra nas costas? Pedrinha? Quer? Toma. Ela vai diminuir o coração aqui também. Acabou de diminuir. Quem tem menos um coração, você? Pode ir colocando, galera, várias, ó. Ó, até o que o cliente ou a cliente estiver sorrindo. O bom é isso. Toma café. Toma também. Thank you, Sally. Toma. E toma. É a mesma coisa, galera. Com as pedras, tá? Se eu colocar uma pedra errada, posso colocar certa. É só. Vai valer só quando eu confirmar. Aqui, pedrinha nas costas? Quer? Toma. Esse aqui também quer? Superei o nível expert. Atendi de novo 10 clientes. De novo, opa, perfect score. Que beleza. Vendi todos os produtos. Só o primeiro que não foi perfect score. Não tem problema. Quinto e último dia nesse mesmo salão, nesse mesmo estabelecimento. Opa, aqui mais uma revista. Agora, galera, como tá os três aqui tudo amarelo, deixa eu ver se apareceu mais algum, seja mais caro. Não, esse aqui é o mais caro. E aí, o que eu vou fazer? Vou mesclar aqui dois. Deixa logo quatro desse aqui, que é o mais caro. É um dos mais caros, né? Não, volta. Tem como devolver. Agora sim, dois de você também. E dois azuis. Um de cada, no caso. Pronto. Bora abrir de novo. Não, amarelinho. Já que na maioria das vezes
o primeiro ou a primeira cliente. Vai no azul. Mas já estava logo apertando logo no azul. Que é na sauna. Vamos lá, vamos pegar o produto, vamos? Preciso aumentar minha cota. Vocês não querem, não? Tá bom. Geral não quer, não? Não quer comprar os produtos, não? Não quer pegar os produtos para poder comprá-los? Tá, né? Deixa eu meter aqui o coração para geral. Distribuir os cafés para eles. Para mais cafés aí. É, ninguém quis, não. O salão já vai fechar e ninguém quis comprar os produtos. O salão fechou. Que pessoas. Mãos de vaca. Tá, né? Parece que eu vou completar esse salão esse quinto dia sem vender nenhum produto. Vou meter um coração pra geral, já que tem vários apressados. Valendo a revista, você também e você também. Toma café. Toma café. Toma também. E toma você. Thank you, Sally. Apressado. Quem mais precisa de café? Você. Você que vai pagar. E você. Ok, pedrinha nas costas? Quer? Toma. Quem precisa? Você. Você também? Você? Mais ninguém? Ah, você. Já vai diminuir o coração? Diminui logo. Isso. Quer pedrinha nas costas? Quer? Toma aí. Apressado. Ah, já vai diminuir o coração aqui? E aqui também. Já diminuiu? Vai diminuir aqui de novo. Apressadona. Deixa eu receber logo esses pagamentos. Tô meio apressado. Tu aí pode esperar. Ah, esqueci de usar aqui o incenso.
Pra tu poder acalmá-los. Vou usar agora. Antes tarde do que nunca. Aí falta pouco pra poder superar aqui o nível expert. Pronto. Superei. Atendi de novo 10 clientes. Uma a mais. E perfect score. Que beleza. Vendi nenhum produto, galera. Fazer o que, né? Uma hora tinha que dar ruim. Fazer um coraçãozinho. Só primeiro que eu coloquei coraçãozinho. Pra quem quiser ler, desde que saiba falar em inglês. Agora vou avançar. Bora para o quarto estabelecimento. O primeiro pra esse aqui, ó. Iceland. Bora pro primeiro dia. Opa, nova cadeira aqui. 800 conto só. Comprei. Cafés e revistas não preciso comprar mais. Tem como contratar esse funcionário? 3 mil? Não tem como. Isso aqui é mais caro? 4 mil? É. Vou comprar aqui os produtos. Os amarelos. Apareceu algum produto amarelo? Não. Já tinha esse aqui já. Tem como melhorar agora a prateleira. Bora abrir esse novo salão. E tem a cadeira rosa aqui, ó. Que é um novo serviço. Olha lá. Não lembro qual é esse novo serviço não, mas já vou descobrir. Agora acho que os primeiros clientes vieram aqui na sala, no azul. Já no verde. Pulou aqui o laranja. Agora geral tá comprando. Já não são mais pão duras assim. Mão de vaca. Toma café. Toma também. Ai, quando ia dar café pra ela? Toma. Desse mesmo. Tem como ficar lendo a revista aí? Tem como, ela dentro d'água. Recebe logo o pagamento dele. Vem pra cá. O salão já vai fechar? Pode fechar. Já atendi vários clientes já. Já fiz eles ficarem em cadeiras diferentes. Ah, não entrou mais nenhum. Ou nenhuma. Que absurdo, aumentar o coração pra geral. Atendi rápido poder entrar mais uma cliente. Parece, galera, que tem limite de clientes por partida. Não é a primeira vez que acontece isso? Já aconteceu isso algumas vezes anteriores. Vocês devem ter reparado isso. Então eu imagino que deva ter uma quantidade de clientes para cada partida. Toma coração. Toma café para poder aumentar o coração, melhor dizendo. Quem mais você precisa? Você acabou de diminuir. Você já está diminuindo. Toma, acabou de diminuir. Não, vai diminuir não. Mas achei ele. Acabou de diminuir. Tá pra lá? Você pra lá? Ah, cadeira rosa. Deva ser só para as mulheres, não sei. Eu acho que é pra pintar as unhas.
Vou receber você agora ou não? Será que é pintar as unhas? Ah, é. Pintar as unhas, galera. Novo serviço. Ah, você também quer pintar as unhas? Ah, não. Com os homens, galera, é cortar as unhas. Não lembraram, não? Oh. Ah, já vai diminuindo o coração? Apressada. Vai pra lá. Toma café. Toma também. Quem mais precisa? Vai diminuir aqui, vai diminuir aqui de novo. Que absurdo. Acabou de diminuir. Aqui, a pedra nas costas? Quer? Toma aí. Você também quer? Toma também. Toma aí. Ah, vai lá pro rosa. Vai pra lá. Você vem pra cá. Toma. Toma também. Toma café. Acalmar seus corações. Receber logo o pagamento de vocês. Aqui é pedrinha nas costas também? Não. Dessa vez eu acho que eu nem usei a revista. Não lembro. Manda pro caixa, vai. Isso. Caixa está cheio. Toma café. Toma também. Achei que não tivesse usado aqui o incenso para poder acalmar os corações deles. Superior nível expert. Atendi quantos clientes? 11 de novo. Não, 10, 1 a menos. Perfect score. Que beleza. Mesmo com um cliente a menos. Aí ficou faltando lá, ó. Um produto poder comprarem, pegarem e comprarem. Vendi só 7. Ficou um só. Segundo dia. Opa, novo produto poder comprar com a vendedora e revender. 5 mil. Ah, dá pra contratar esse cara aqui? Dá pra contratar essa mina? E esse outro cara? Vou contratar, galera, essa mina aqui que é a mais cara. Já vai me ajudar? Vou direto no mais caro. Que é a rosa. É, só tem ele mesmo. Só tem ele aqui disponível. Com as barras todas verdes. Agora sim, bora. Abriu o salão. Ah, não. Aqui, ó. Novo incenso.
Ah, não lembro não, galera. Pra que serve esse novo incenso, não. Vou comprar assim mesmo. Comprei. Talvez seja poder fazer com que os clientes paguem mais, né? Ao receber os pagamentos, eles pagam mais, né? Valores mais altos. Não lembro. Não lembro se é isso mesmo ou não. Vai lá, vai comprar, pegar produto, vai. Ah, não quer não? Toma. Vou esperar não. Queria esperar, mas não vou esperar não. Usar mesma estratégia. Já vai no verde? Faz serviço agora. Ah, só faz serviço, galera, de massagem. A pedrinha tem que colocar nas costas. Já direto pra cadeira rosa? Distribuir cafés. Não, cafezinho, vem junto com a mãozinha. Isso. Não. Isso. O salão fechou. Será que vai dar tempo de entrar um ou uma cliente? Não. Não entrou ninguém. Como é que tá o coração pra geral? Toma o café. Toma. Toma. Vão lendo aí a revista. Aí soltei sem querer. Toma também. Pena que não tem como ler ali dentro lá. Café. Tome, antes que diminui. Ah, não, que diminuiu. Diminuiu, dei o coração e fez aumentar. Acabou aumentando dois. Vai, diminui logo. Isso. Vai pra lá, apressada. Café, você também, você e você. Não, isso. Voltar a distribuir cafés. Não, cafezinho, vem junto com a mão. Isso. Com a mãozinha. Vou ser apressado aqui. Ah, essa apressada só tem dois corações. Vai ficar com o terceiro agora. Tem que dar mais dois cafés pra ela. Toma aí, apressada. Deixa eu usar esse incenso aqui. Não sei pra que serve, não. Vai, diminuiu. Toma. Não lembro, galera, pra que serve esse incenso verde. Eu acho que os clientes pagam mais caro sim, galera. Pelos serviços. Ao receber aqui os pagamentos, já que tinha um cifrão ali. No desenho. No ícone, né? No incenso.
Toma café. Toma também. Toma. E toma. Diminui o coração, não. Isso. Toma. Toma. Toma, apressado. Toma aí, ô apressadona. Ai, tô errando. Errei duas vezes. Que absurdo. Não, vem pra cá. Até que fim, que eu não errei. Eu errei dessa vez. Vai querer pintar as duas também? Depois desse serviço, vai direto pro caixa ou vai querer pintar as unhas também? Não, foi direto pro caixa. Aí nem usei aqui esses incenso. Se útil, poder acalmar. Superei o nível expert. Poder acalmar os corações dos clientes. Acabei esquecendo de usá-lo. Atendi quantos? Um a mais e perfect score. De novo, 11 clientes. Compraram tudo. Segundo coração. Segundo dia, segundo coração. Será que eu vou conseguir colocar coração em todo mundo? Todos os dias daqui? Opa, mais uma cadeira rosa. Tem como comprar? Tem. 800 pontos só. Comprei. Não tem como aumentar aqui. Vou comprar mais um. É, mais uma roupa, né? Pra poder aumentar, deixar a sala mais veloz. Não tem como contratar esse funcionário. Esse outro aqui também não. Amarelo. Tem mais amarelos aqui embaixo. Só tem mais um. Quatro de você. E quatro de você. Bora abrir de novo. Aproveitar, galera, para poder beber uma água aqui. Nova cliente. Ah, bebi. Dei uma refrescada na goela. Já entra logo a nova cliente. Eu acho que é isso, galera. Quando tem um novo ou nova cliente, acaba sendo o primeiro ou a primeira a entrar no salão. Começar a distribuir aqui os cafés. Toma também. Não, já ia confirmar errado. Toma. Toma também. Olhando a revista, você também. Você. Hã? A sala já fechou. Então, chega de pressa. É, tem. De acordo com meus cálculos, galera. Minhas contas aqui tem 11 clientes. Aumentar um coração pra geral.
Agora sim. Corações, você que tem menos um. Quem precisa? Você. Isso. Vamos beber no café. Fé, toma também, acalma esses corações. Ai, era ali. Aqui, ó. Agora vocês vão me dar mais grana. Toma também. Receber logo os pagamentos deles. Acho que sim, desse último serviço aqui. Prontinho. Superar nível expert. Superei. Atendi quantos clientes? 11 mesmo. Isso mesmo, 11. Foi o que eu tinha contado antes. Perfect score. Todos os produtos foram vendidos. Mais um coração. Quarto dia. Comprar logo o que tiver que comprar aqui. Amarelo e laranja. Um de cada. De novo um de cada. E quatro de você. E agora? Vou tratar logo você. Ok.
que já vai me ajudar. Eu não preciso vir nesses, nessas saunas, melhor dizendo. Não tem como contratar você agora. É, bora iniciar. Bora abrir o salão. Salão. Salão de SPA. Eu dei uma travada na fala, galera, porque minha cachorra acabou latindo junto comigo. Não, o que eu ia falar? Junto comigo por eu não ter latido, obviamente. Mas vocês entenderam. Assim que eu falei que ia falar. Na verdade eu falei e a minha cachorra latiu junto comigo. Junto com a minha fala. É por isso que eu dei uma travada na fala. Mas se vocês tiverem ouvido, galera, a minha cachorra latindo, eu peço humildemente que vocês desconsiderem. Toma café. Toma também. Toma. E toma. Pode entrar mais uma cliente. Já atendo logo essa aqui, já despacho para essa cliente. Pronto, o salão já fechou. Não vai entrar mais clientes. Aumentar o coração para geral. Vou voltar aqui a distribuir mais cafés. Quem tem menos. A você também. Distribuir os cafés. Agora as revistas. Mais cafés. Aí tava cheio. Já vai diminuir. Diminui logo. Diminui aqui. Toma. Mais preciso que você. Assim que diminuiu. Diminui logo. Vai pra lá. Huh?
exploradinha, tá, galera? O máximo possível aqui. Dos NPCs depois, né? Os últimos. Pra poder receber a grana deles uma seguida do outro. Os pagamentos, né? No caso, receber os pagamentos seguidos. E é dessa forma, vai diminuir logo esse coração. Mas dessa forma, quando eu vou usar esse incenso aqui, vou receber mais grana. Acalmar seus corações. Uau. Logo, diminui logo. Agora me dei mais grana. Vocês três também vão me dar mais grana. Thank you, Sally. Prontinho. Minha estratégia deu certo, galera. Ah, esqueci. Esqueci de finalizar aqui o serviço na hidromassagem. Vai querer também pintar as unhas? Parece que não. Aqui é só finalizar a hidromassagem e pagar. É isso mesmo. Prontinho. Superei? Superei, galera, de novo o nível expert. Atendi quantos clientes? Será que consegui mais um perfect? Consegui, galera, mais um perfect score. E 12 clientes, um cliente. Um ou uma cliente a mais. Vendi todos os produtos. Será, galera, que nesse quinto e último dia eu vou conseguir ser o primeiro salão que eu vou colocar coração em todos eles, caso perfect score? Vou descobrir já já ao finalizar esse quinto dia. Agora é azul. Tem mais algum liberado aqui embaixo? Novos azuis? Não. Então, vocês quatro e mais vocês quatro. O que mais eu posso fazer aqui? Tô com mais de 5 mil pontos. Vai contratar esse outro funcionário aqui. Pronto. Bora abrir. De novo o mesmo salão. O salão de SPA. Direto para verde. Vai lá, cafezinho. Isso. Toma aí. Tinha errado. Vem, vem. Isso.
Tô nem piscando, galera. Ah, o salão fechou. Pelo menos a gente vazia ali o lugar ali. Não entrou não nenhuma cliente. Aumentar o coração pra geral. É, galera, me fez entender que de fato tem uma quantidade limite de clientes por partida. Aí ele que vai fazer ali o serviço. Vai ligar ali a hidromassagem. Ele que liga a hidromassagem. Geral tá com os corações quase todos cheios. Diminuíram aqui. Vão lendo aí a revista. Já vai diminuir o coração ali. Vai diminuir logo. Isso. Não, vamos lendo a revista aí. Continua lendo. Vamos diminuir ali os corações de novo. Ô, gente apressada. Toma o café de novo, de novo. De novo. E de novo. Diminuir pela terceira vez. Que absurdo. Olha lá, já diminuiu. Toma. Toma. Toma, já vai diminuir também. Não, errei. Toma. Vai diminuir logo. Isso. Acalma seus corações. E agora me dão mais grana. Me dão entre aspas, né? No caso, vou receber mais grana pelos pagamentos dos serviços prestados. Será que eu vou superar aqui? Superar aqui o nível expert?
Diminuiu o coração não. Isso aí. Quase diminuiu, Eloy. Quase diminuiu. Superei, galera. Nível expert. Eu acho que eu consegui, galera. Colocar perfect score em todos. Atendi quantos clientes? 12. Ah lá, consegui colocar. Que beleza. Atendi de novo 12 clientes. Vendi todos os produtos. Finalizei, galera. Coloquei coração em todos os salões. Em todos os dias desse salão. Melhor dizendo, pra quem souber falar inglês, pode sair. Agora sim. Ah lá. Ah, não coloquei não, galera. Coração? Que bagaça. Deixa eu voltar lá. Não tem como voltar não. Não, galera. Galera, vou aproveitar que eu finalizei esse quarto salão de SPA. E vou encerrar essa gameplay agora e voltarei em breve na continuação dela. Tamo junto, galera. E até lá.